Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Este é mais um vídeo teste e dessa vez eu vou testar o sabão de coco para limpar prata. Mas como eu gosto de um teste, eu não fiquei só na prata. Eu estou separando também ouro e bijuteria. Será que deu certo? Continue assistindo o vídeo e veja o resultado. Para fazer esse teste, eu vou precisar de sabão de coco, aqueles em pedra baratinho que a gente compra no mercado. Eu vou precisar só de uma fatia fina dele, uma panela pequena, água e o fogão. Depois que você separou todo o material, é só colocar as peças e o sabão dentro da água e colocar a panela no fogo e deixar ali até levantar fervura. De vez em quando vai dando uma mexida nas peças, vai verificando para ver se já estão limpas. Se estiverem, vocês retiram as peças da água fervendo e colocam num potinho com água fria, só para esfriar as peças para vocês não se queimarem. E depois enxágua muito bem em água corrente. Agora eu vou colocar outras peças, mas eu acho melhor não colocar várias correntinhas juntas. Eu vou colocar uma de cada vez, mas nessa lavagem eu vou colocar também os anéis. Como vocês puderam ver, eu troquei de água e troquei de sabão. Mas isso não é necessário fazer caso você tenha mais peças para limpar. Eu só fiz para saber se influenciaria a troca de água e de sabão na limpeza das peças, mas não precisa trocar. E agora é só repetir o mesmo processo até finalizar a limpeza de todas as peças. E agora vamos ao que interessa, que é o resultado final. Será que deu certo? Será que limpou mesmo? Bom, pela cor da água, eu acho que sim. Olha a diferença! Eu não acreditava, gente, mas façam em casa para vocês verem. As peças estavam super sujas e elas ficaram brilhando como novas. Eu amei o resultado e super indico. E se vocês gostaram do vídeo, deixa aquele joinha para mim, se inscrevam no canal e compartilhem, tá bem? Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau!